Em uma população estressada e ansiosa como essa nossa, é super comum a gente escutar o tema do bruxismo, aquele hábito parafuncional de ranger ou apertar os dentes. Esse bruxismo ele é um hábito que ele pode ser considerado multifatorial, então ele pode vir de várias causas diferentes, mas o estresse é o principal deles. Bem, para esse tipo de hábito parafuncional, a gente tem a toxina botulínica para diminuir essa força de contração que a gente pode aplicar nesse músculo, nessa região, e também as placas estabilizadoras. Temos vários outros tratamentos que ajudam a gente a identificar e controlar os sintomas que esse bruxismo pode ocasionar. Para cada paciente existe um certo tratamento. Qual será que é o seu caso?